Joãozinho salutar vem conquistando a população de Teresina e de outros estados brasileiros há uma década. Na fábrica de cremosinho salutar são produzidas 2.500 unidades por hora. O produto é levado para estas bandejas antes de irem para a câmara frigorífica. Um trabalho realizado com todas as normas de higiene exigidas em lei. É um produto que é nutritivo, né? É derivado do leite e iogurte, onde tem diversas características, diversas vantagens. E aqui nosso clima é muito quente, principalmente agora nesse período que começa. É um produto que toda classe tem condições de adquirir, por mais, independente da classe social. O sucesso é tão grande que a marca já está também nos estados de Pernambuco, Bahia, Ceará e Maranhão. A meta agora é levar a produção para o estado de São Paulo, com mais de 150 mil unidades por semana. A partir do agora, final de agosto, vamos começar a enviar a primeira carga para São Paulo. Então a gente vê que a gente está avançando no Brasil. E eu acredito que em 2 anos isso no estado de São Paulo será uma febre. Cremosinho não é uma marca, Cremosinho é um produto. A marca é salutar. Então essa é uma marca que a gente vem trabalhando já, que existe no mercado há 10 anos. E conquistando novos mercados, mostrando a qualidade que a gente tem e que vem mantendo durante esse tempo todo. Toda a logística da fábrica Cremosinho Salutar é bem pensada. A direção da empresa disponibiliza 4 caminhões para o transporte do produto em todo o Piauí e em cidades de estados vizinhos. Os pedidos das distribuidoras só crescem. A empresa, inclusive, já está investindo na produção de geladinhos, o que tem agradado o público. A fábrica Cremosinho Salutar também investe na promoção social. Por isso, a empresa ajuda o projeto Craques do Futuro, onde mais de 500 crianças são assistidas em Teresina. Além da parte social, a empresa Cremosinho Salutar investe em equipamentos de energia solar. Os conversores transformam a energia que é captada no telhado por meio de placas e a distribui para o sistema da Eletrobras Piauí através de fios, o que gera economia. O material custou R$ 800 mil. Energia limpa, energia que hoje é cara ainda para se adquirir, mas acredito que dentro de 5, 6 anos a gente consegue amortizar esse investimento que foi feito e nos dá uma tranquilidade com relação ao fornecimento constante e contínuo da energia.